está sendo o caso. E no Brasil, há um menor de 17 anos que confessou ser o autor dos disparos do sinalizador. Essa menoridade não funciona na Bolívia, onde a responsabilidade penal começa aos 16 anos. Todavia, a nossa Constituição, de outra parte, não permite a extradição de nacionais. Mesmo um brasileiro naturalizado só pode ser extraditado se cometer um crime antes da naturalização. Está aberta uma questão internacional, mas o caso será decidido mesmo pelo juiz de Ouro no local do fato. Ontem, o Corinthians jogou de luz. Boa noite. Boa noite. Fique agora com o Carrossel. Tá.